Fala galera do canal, eu sou Rodolfo Dir aqui. E agora vamos dar continuidade ao nosso curso de Introdução ao Processamento Sísmico, utilizando o pacote Madagascar. Hoje a gente vai aprender a exibir os dados no formato Wiggle Trace, que é um formato muito comum de visualização, né, de dados sísmicos. Antes de começar, já vou pedir para quem não for inscrito no canal aproveitar para se inscrever e ativar as notificações, e para todo mundo já deixar o like no vídeo. Isso ajuda com que o nosso trabalho chegue a cada vez mais pessoas. Também aqui na descrição tem o link com o nosso Apoia-se. Você pode ser apoiador do nosso projeto de divulgação científica com apenas R$ 5 por mês. Aqui tem, né, um conjunto de dados que eu gerei aqui com o pacote Madagascar, nesses arquivos .rsf, e eu vou deixar o link na descrição, né, caso vocês queiram baixar os dados e fazer a visualização que a gente vai aprender aqui na aula de hoje. Então a gente vai começar visualizando um traço sísmico em formato Wiggle Trace, esse arquivo aqui, trace.rsf. Primeiramente, vamos exibir o header dele com o programa SFIN. Okay? Eu vejo que no eixo 1 eu tenho o meu tempo em segundos, okay? 1.001 amostras separadas por 1 milissegundo cada uma, okay? Começando de zero. E aqui no eixo 2 eu tenho o meu receptor. Eu não coloquei nenhuma unidade aqui. Okay? E no eixo 2 eu tenho apenas um único valor, né? Um único receptor. Coloquei aqui um valor padrão O2 igual a 100, okay? Indicando que esse é o meu receptor número 100. Então, tem uma seção sísmica e eu peguei um desses receptores aqui nesse meu trace.rsf. Então, vamos exibir. Direciono, né, trace.rsf para o programa que a gente vai ver na aula de hoje, que é o SF Wiggle, okay? O Wiggle escrito aqui com dois G's. E aí, eu vou direcionar esse SF Wiggle para fig.vpl, okay? Nosso arquivo de imagem aqui. Apertei Enter, se eu der um ls, minha figura foi gerada aqui no formato vpl. Eu posso exibir essa figura com sfpen. Eu aperto Enter aqui, está aqui o meu traço sísmico, okay? Aqui está na posição do receptor 100. E aqui abaixo eu tenho o eixo do tempo em segundos. Vocês devem estar estranhando um pouco, porque no geral o Wiggle Trace, a gente tem a metade aqui desse polígono, ela está preenchida, e a outra metade não, indicando amplitudes positivas e amplitudes negativas. A gente pode fazer isso utilizando um parâmetro aqui do nosso SF Wiggle. Vou sair aqui com Quit. E o que a gente vai fazer é o seguinte: pegar trace.rsf, SF Wiggle, e passar o parâmetro poly igual a yes. Eu direciono isso para fig.vpl. Agora basta exibir fig.vpl com sfpen. Vou apertar Enter aqui, eu vejo que metade das amplitudes estão preenchidas, okay? E a outra metade não, indicando amplitudes positivas e amplitudes negativas. Okay? Outra coisa que a gente pode modificar aqui na nossa visualização é inverter os eixos, ou seja, fazer a transposição desses eixos. O eixo do tempo vai ficar aqui nessa direção, né? E o eixo do receptor ficar aqui nessa outra direção, ok? Para isso a gente vai fazer quit, ok? E vamos fazer o seguinte: passar um outro parâmetro, que é o parâmetro, né? Parâmetro transp. Então transp igual a yes, ok? Isso aqui vai fazer a transposição dos eixos. O eixo do tempo agora vai ser o eixo na vertical e o eixo do receptor vai ser o eixo, né, na horizontal. Aperto Enter, exibo com o meu sfpen. Ok? Aí eu vejo agora que o eixo do tempo está na vertical e o eixo aqui do receptor está na horizontal. E agora vocês devem estar se perguntando: bom, Rodolfo, mas tem um problema aí, porque, né, o tempo ele está começando de 1 aqui aproximadamente, indo em direção a zero, né? Ou seja, está invertido aqui o meu traço. Como é que eu faço para colocar este número 0 aqui acima e o número 1 abaixo? Quero que o tempo ele aumente, né, nessa direção aqui, de cima para baixo. Como é que eu vou fazer? Vou sair aqui com quit e aí eu adiciono mais um parâmetro aqui, né, depois de transp igual a yes, que é simplesmente y reverse. Y reverse igual a yes. Okay? Esse parâmetro aqui vai inverter o eixo y. Como eu fiz a transposição, né? E agora quem é o meu eixo Y é o meu eixo do tempo, essa reverse aqui vai reverter o eixo do tempo.
Então, eu vou exibir com SF pen. Okay? E agora eu vejo o seguinte, que meu tempo está indo de 0 para 1 segundo. Okay? E agora eu estou naquele formato padrão, né, de exibição aqui do meu traço sigma. Indo aqui, né, dos tempos do tempo 0 aqui de cima em direção ao tempo máximo da sessão, né, para baixo. Okay? Então vamos sair aqui. E para finalizar a aula de hoje, a gente vai exibir a sessão inteira, ao invés de apenas um traço. Vou dar aqui um ls. Essa seção aqui, da qual faz parte o nosso trace.rsf, está nesse arquivo data.rsf. Vou dar um esfin aqui nesse data.rsf. Okay? Ele vai ter, né, o mesmo eixo do tempo, mas agora ele tem 200 traços. Okay? Ou seja, 200 receptores aqui no eixo 2. Okay? Começando de 0, okay? E indo em direção a 199, que é 200 menos 1, já que eu estou começando do 0. Então vamos fazer o seguinte, vamos exibir também com sfwiggle. Data.rsf, sfwiggle, okay? E aí a gente pode colocar um título, né, para essa nossa seção. Então vou colocar aqui, né, por exemplo, shot, okay? Indicando que é um shot gap. E aí eu posso colocar um label 2, por exemplo, indicando que o, né, esse meu eixo 2 é o número do meu traço. Vou colocar aqui trace number. Ok? A gente vai utilizar de novo o parâmetro y reverse e o parâmetro transp. Ok? Para exibir no formato comum da nossa seção sísmica. E por último, a gente pode colocar o poly igual a yes também. Vou colocar isso na figura 2.vpl. Ok? Apertei enter aqui. Vamos exibir essa figura 2.vpl com sfpen. Vou apertar enter aqui. Está aqui o meu shotgather. Ok? Meus 200 traços. Aqui o meu eixo do tempo. E, né, o meu eixo horizontal, que, indicando que, aqui com a label que eu coloquei, que o eixo horizontal corresponde ao número do traço. Ok? Por último, a gente pode tirar também esse poly. Viu que ficou boa a visualização aqui, mas a gente pode tirar também, né, e deixar a visualização sem o poly. Vou apagar aqui. E vou gerar de novo com sfpen. Está aqui a visualização, né, dessa seção, sem, né, sem marcar as amplitudes positivas aqui no polígono. Okay? E assim eu consigo exibir, né, o shotgather. Na próxima aula, a gente vai aprender a exibir né, os traços sísmicos, né, o cubo de dados, né, aqui na nossa, no nosso pacote Madagascar, utilizando o programa sfgray3. A gente vai exibir, né, esse cubo de dados em 3D. Então, vou ter um conjunto de seções, né, e a gente vai exibir ela, né, no formato 3D, no formato de um cubo de dados sísmicos. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, que eu respondo assim que possível. Por essa aula é só, e até a próxima.